E aí, rapaziada, beleza? 100% aí. Bora, mano. Coisa boa. Eu sou pro play, tá, gente? Vocês têm que me seguir que eu sou o líder. Não morre, mantenha seu time na luta. Só me seguir que vai dar tudo certo, rapaz. Tudo sob controle. Cuidado aí que onde eu marquei é perigoso, tá? Aqui o trem é feio. E eu não tô nem brincando. Inimigo de central. Solicitando fogo de reconhecimento. Armando Claymore. Vante inimigo no ar. Indo pra lá. Se tiver sniper, tá fofo aqui, hein? Vamos lá. Eles mobilizaram o Vante R. Acelera. Usa colete aí que tá precisando. Vante inimigo ativo. Vante R imobilizado. Inimigo na área. De olho no céu. E agora está na hora de ruxar. Ninguém pode escutar a voz. Ah, eu tô escutando sua voz, cara. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Tá de proximidade. É, ué, verdade. Tô escutando tudo que você tá falando aí. Tô indo. Aí, ó, cadê você? Vante R saindo. Por que você quer saber onde eu tô? Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Se você não for com a minha cara, você fala, cara. Vante R hostil no ar. Bota a cara no sol pra tu ver se for homem. Seu aliado foi designado como um alvo procurado. Dê o máximo de cobertura possível. Atenção, atenção. Minas de dispersão hostil ativa. Vamos lá. Eles mobilizaram um Vanche R. Tô vendo um aqui. Sua equipe tá na zona segura. Inimigo descendo na AO. Matei três caras. Não tô cara na onde, rapaz? Eita, pô! Calma aí, cara. Amizade, rapaz. Ah, amizade? Amizade, cara. É sério. Amizade, cara. Que isso, cara? Seu aliado foi M.E.A. Cuidado, essa área tá perigosa. Só tem maluco aqui, rapaz. Palhaçada isso aí, hein? Movimento inimigo. Doideira, irmão. Juro. Bruno, por isso que eu te amo. Eu também te amo, cara. Ai, se fodeu. Rapaz, que perigo. Que perigo. Estações de transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes que seja tarde. É. Óbvia, você é horrível. Então não tá atendendo. Tá chegou ou tá chegando? Alguma coisa assim. Soldado inimigo chegando. Quer ser pelo lado mais difícil, meu filho? Por aqui, ó. Por aqui é difícil também. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Movimentação! Tem um esquadrão indo inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam. Ah, velho, de novo, mano. Esse cara tá marcando. Só pode, velho. Casa caminho. Inimigo aqui! Cuidado, essa área tá perigosa. Morreu. Sobe aqui, movimentação. Inimigo
Opa! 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 Você está de loadout, eu não tô. Levei mais dois aqui, viu? Tá de loadout é fácil. Ativo. Ah, já tá de loadout. Bota a cara de novo. Botei a cara e faleceu. Seu colega tá mobilizando. Não vou muito bem. Aguentar muito. É, acho que era melhor ter ficado quieto. Mudando granada. Última estação de transmissão offline. Complicado. Aquela inteligência já era. Suspeito ferido. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Volta na luta. Bom trabalho. Ah, fica de guarda na... Ai, caraca! Aí! Ô, oh, menino lindo! Sai correndo, sai correndo! Vão todo mundo ser amigo! Vão todo mundo ser amigo! Chega de briga! Diga não às drogas! Não. Oi, é, não. É, amigo! Vem! Vem, a gente vai ser amigo. Pulei, pode vir. Na onde? Pode vir aqui, ó. Cabeça da minha pica, na cabeça da minha pica. Que é isso, cara? Family friend. Eu tô aqui. Vou entrar, hein. Tô aqui, calma. Ô, oh, maluco, você bebe? Você parece que bebe? Não confio mais em você não, hein. Gás se movendo. Olha só isso aí, rapaz. Vai pra zona segura. A liquidação acabou. Avança. Ajustando os preços. Tá limpo. Ó. Soldado inimigo chegando. Ai, tá quebrando. Então a resistência não tá mais ativa. É agora ou nunca. E boi! Tem reforços chegando na área. Preciso de munição pro lançador. Ué, como é que você joga então com o meu tio? Nossa, vocês vão me dar isso. Nossa, rapaz! De longe você lembra ele. Acabou bala, rapaz. Pai, não era papo de ser amigo, arrombado. Não, mas eu não atirei de vocês, não. Foi outros caras ali. Tem cara na frente aí, cuidado. Não, mas nós também. Não, tá, mas nós também. Foi outros caras lá. Não, eu não quero bater ninguém, não, cara. Eu quero ser amigo de todo nem mundo, eu, mas vocês tá mataram. Não, não, também não. Não, a gente. Vem cá, onde você tá? Pô, falar. Eu tô vindo sentar, eu tô aqui embaixo, não tá de baixo. Aí eu não, aí matou de novo, gordo. Eles caíram em cima, mas a gente vai acertar.